Não recebi a notificação de novo. Muito bem, pessoal. Hoje, 28 de fevereiro de 2008, quarta-feira, fechamento de mês. Quem fala é Danilo Frata, analista da Capitalismo, consultoria financeira. E essa é mais uma análise do fechamento do pregão, onde eu passo ao vivo aí para vocês no YouTube, análise do índice Bovespa, dólar futuro, mostro as operações de day trade realizadas, operações de swing trades finalizadas, análise dos principais ativos, ativos de destaque de alta e de baixa, também ativos com destaque de movimentação. Quem quiser análise de algum ativo específico, aí só realizar no chat do YouTube. Posteriormente que fizer essas análises, aí eu atendo vocês das solicitações de análise. Então, começando aqui pelo índice Bovespa caindo 1,58, dando continuidade à sua correção. Hoje o volume vai ficar na média, vai perdendo a média móvel de 9 e testando já o suporte aqui em 85.500 pontos. Se a gente traçar a Fibonacci do fundo até o topo, a gente tem justamente a retração aqui de 38.2 em 85.500, posteriormente, retração importante lá em caso de 83.600 pontos, vamos arredondar aqui para 84.000 pontos. Então, se a gente quiser manter uma configuração de alta para o curtíssimo prazo, é importante não perder 85.500 pontos que estão sendo testados hoje. Se continuar uma correção mais forte, então, deve testar 84.000 pontos. Aí sim, é importante não perder essa região para manter aqui o viés de alta no curto prazo. Então, o índice Bovespa é início de movimento corretivo, segundo dia baixista. Como é fechamento de mês, vou passar alguns gráficos mensais para a gente ter alguma observação sobre os ativos. Então vamos lá pelo índice Bovespa, então fechando o mês com candle de indefinição. Deixa eu ver, o ABV segue ascendente, o IFR no mensal está sobrecomprado, então atenção. Então o índice Bovespa no gráfico mensal deixando o candle de definição, no gráfico diário fazendo correção. O dólar futuro, 0,31, deixando o candle de definição no curto prazo, com volume na média. Seguimos aqui aguardando inicialmente um rompimento da região de 3,290 ou 3,235. Lembrando que a gente teve troca de contrato, esse é o gráfico perpétuo ajustado, por isso não estranha aí se eu estou falando números diferentes do que eu falei ontem. Então, ativo segue indefinido, aí primeiramente tem que sair desse retângulo para tentar tomar algum viés no curtíssimo prazo. No gráfico mensal, segue lateral. Nós temos aqui há vários meses lateral, deixa eu ver quantos meses aqui. Estamos aqui há 8 meses, quase um ano aí, andando lateralmente no dólar futuro. Vamos aqui então para as operações de day trade. Antes de passar a operação de day trade, eu quero comentar com vocês aqui o Dow Jones. Eu venho separando o gráfico, esqueço de comentar. O Dow Jones, então, aqui tentou reverter a tendência de alta para baixo, fazendo o pivô de alta. Foi até a rejeitação de Fibonacci, fez um movimento lateral, fez um pivôzinho de alta que não confirmou ontem. Hoje vai fechando o gap, ou seja, indicou um rompimento falso. A gente segue, então, aí dentro uma tendência de baixa por prazo mais longo, curtíssimo prazo a gente fica um tanto quanto indefinido, e atenção aqui, a gente tem uma cunha. Se a gente for ver no curto prazo, a gente tem uma cunha, indicação de cunha baixista aqui, expectativa. Então, principalmente se perder essa região de suporte, o ativo aqui ganha força no movimento de baixa no curto prazo, que pode contaminar o longo prazo. Para contaminar o longo prazo, então tem que perder suporte em 23.800. Lembrando que a gente anda bem correlacionado com a bolsa americana. Se a gente for ver, ontem foi dia de baixa lá, dia de baixa aqui, hoje dia de baixa lá. Quando o índice recuperou lá, a gente recuperou bem aqui. Vamos agora sim para análise, para as operações de day trade.
Então, em ações, hoje foram 4 operações, 3 loss e 1 gain, 1% de ganho. O índice, 7 operações, 3 gain, 4 loss, 10 pontinhos, o dólar, 3 operações, 2 gain, mais somando 3 pontos. Swing trade, a gente teve uma atualização hoje, possivelmente vai ter mais alguma, um loss parcial de 1,38, que foi Smiles. Vou mostrar aqui para vocês como é que a gente fechou o mês, então. Swing trade, a gente teve 18 operações finalizadas, com 8 gain e 10 loss, somando aí 44% de acerto, com 23% de ganho. Então, a metodologia que a gente usa aí não é acertar mais, tá? Por isso que a gente não usa muito aí a técnica de utilizar RP. Quando a gente usa RP, a gente tem que acertar mais, porque o nosso ganho diminui quando a gente faz uma realização parcial. Então, aqui acertando 44% das vezes, a gente teve 23% de ganho. Claro, isso aqui é acumulado de todas as operações de swing trade em ações, tá? A gente teve o boi também, teve uma operação esse mês. De 10% de ganho, não sei porque não está mostrando aqui, mas foi finalizar essa semana, depois eu verifico aí. É, foi mínimo, isso mesmo. Esqueci, não, boi não. Operação de mínimo, uma operação somando 369 pontos com 10,75% de ganho. Em ação, em position trade, então a gente vai acabar o mesmo vermelho, 3 loss, 15% de loss. Vamos aqui nas operações de day trade em ações, 81 operações, 44 ganho, 33 loss, 54% de acerto, 11% de ganho no índice. 60% de acerto, 3.700 pontos no dólar, 66% de acerto, 103 pontos, isso para o day trade. Então, esse aí é o resultado acumulado das operações, tanto de swing trade, position trade e day trade, índice dólar e ações e também aí no milho. As operações de day trade hoje, então, foi Pão de Açúcar, loss parcial 0,66, JBS, loss parcial 0,30, Petro 3, loss parcial de 0,68 e Light 6, gain parcial de 0,56. Vou passar aqui as operações realizadas, quais foram as estratégias adotadas em cada operação. Pão de Açúcar, 15 minutos. Então, foi uma compra no início de dia, rompimento, ontem correu logo para o alvo, hoje deixou esse candle de topo, a gente já saiu perdendo a mínima, foi o stop acertado, senão seria o stop cheio. JBS, que a gente quis deixar correr um pouquinho mais, foi uma compra aqui na superação desse rompimento das máximas, aqui a gente tinha as bandas fechadas, essa congestão, andou um pouquinho, a gente quis aí segurar pela média móvel de novo, a gente foi estopado nesse candle. Se a gente tivesse utilizado, ontem a gente usei muita técnica de enforcar aí, quando tivesse uma mínima menor que a máxima, teria saído aqui praticamente no 0 a 0, ia ter diminuído o loss hoje, provavelmente eu vou começar a adotar só essa técnica aí, em vez de usar o high-low ou média móvel para carregar a operação. Vai encerrar mais as operações rapidamente, mas também preserva o lucro para a operação que andar para o alvo. Petro 3, compra a operação da máxima desse candle, também aqui se a gente tivesse apertado o stop praticamente saindo no 0 a 0, saímos na mínima desse candle que rompeu a média móvel de 9, a gente esperou ativo e segurava na média móvel de 9, nosso parcial acertado e Elet 3, venda perdendo a mínima desse candle, não andou, a gente saiu logo nesse candle, ficaria de lado, não teria tocado no stop, teria dado gain aqui, ficou a 2 centavos do alvo para a gente sair um pouquinho antes. No índice, então, hoje o índice aí, movimento bem errático. Depois na parte da tarde ganhou um pouquinho mais de tendência, na verdade agora no final do pregão, né? Então vamos lá, o índice abriu um dia em gap de baixa, rompendo a mínima do dia anterior, deixou o esquema do comprador com volume, então a gente fez a operação aqui por estratégia do rompimento da linha d'água. Nesse outro candle já não andou, colocamos stop na mínima, 55 pontos de loss, foi acertada, esse não teria saído com mais loss. Posteriormente, o índice aqui
testou aqui essa região de resistência, que estava as médias, aqui era possível venda, quem vendeu buscou 200 pontos apenas teria dado alvo, quem buscou o risco da barra teria dado stop. A gente não fez essa operação, uma operação plausível, perdendo a mínima do dia, candle com volume, pivô de baixa. Então a gente tentou uma venda aqui, deixa eu botar minhas médias para vocês. Deixou o candle vendedor na correção das médias, buscando 100 pontos, correu para o alvo. Posteriormente, de corrompimento falso, aqui no pivô de alta, quem fez essa operação teria dado um gain de 200 pontos. Vamos lá, tentou o rompimento, lá tocou na LTB, que era possível venda, quem fez também fez um belo trade, a gente não aceitou esse sinal a princípio. Se fosse um candle preto, a gente teria vendido. Corrigiu até as médias, olha só o movimento bem errático até aqui, óbvio, depois que aconteceu é bem fácil de analisar, né? Rompeu a mínima do dia, rompeu a máxima, então aqui um padrão de alargamento. Aqui, obviamente, essa LTB eu desenho depois. Aí corrigiu até aqui, a gente botou essa LTA, testou região de resistência e deixou esquerdo ao vendedor. Quem vendeu acreditando na baixa do dia aqui, com certeza, e carregou, teve um belo, acertou o trade, mas se a gente for ver, não era tão simples de analisar aí pelo movimento do dia. Tinha um movimento de perda de suporte e rompimento de resistência, padrão de alargamento, padrão complexo. Então, deu venda aqui, quem vendeu, um candle sem volume, nas médias. Quem vê, argumento de venda aí, a gente usa bastante, se tivesse volume, a gente tinha vendido. Então, a gente tentou uma venda aqui, perdendo a mínima do dia. Ficou a 10 pontos do alvo, foi lá, nos estopou. A gente foi bem sacana aí com nossas operações hoje e teria corrido para o alvo. Também a gente fez uma venda por single bar, buscando o risco da single bar, deu 100 pontos. Então a gente ficou neutro, aguardando um fundo, e aqui a gente tentou algumas operações no fundo. Tentou buscar aqui uma onda 3, 1, 2, 3, rompimento dessa região de resistência, trabalhei acima das médias, tentou romper, sem volume, não andou, a gente topou no corpo do candle, somando aí 25 pontos, então a gente tentou nova compra aqui. Vou voltar um pouquinho, agora sim, também aqui buscando o zigue-zague ascendente, já tinha o canal desenhado, rompimento aqui, buscando 200 pontos de RP e 300 de alvo, que era resistência de retração de Fibonacci, ficou a 15 pontos do nosso RP, que era de 200 pontos, a gente ajustou o stop, saímos com menos 10 pontos, e depois a gente tentou o último trade do dia, compra a expressão da massa candle, seguindo aqui o zigue-zague ascendente, expectativa de testar lá região de, primeiramente, 87.200 pontos, não andou, a gente já saiu no candle seguinte com menos 50 pontos. Essas operações no índice, no dólar, WDOJ, lembrando que foi... Teve troca de contrato hoje. Então, em 5 minutos, abriu um giga cap de baixa, deixou o esquema vendedor com volume, na média, quem vendeu aí teria chegado no alvo. A gente fez uma compra contra a tendência, martelinho aqui, buscando 3 pontos, em região de suporte. Andou bem mais aí. Aqui também podia ter sido argumento de venda, movimento lateral do ativo, está me indicando um possível movimento lateral do ativo, aqui a gente vem a linha d'água, região de suporte, então quem fez a venda chegou no alvo, volume aqui indicava a venda, a gente não aceitou esse sinal, eu a princípio não gosto muito de operar movimento lateral, então a gente tentou uma compra nesse martelinho, deixa eu só voltar aqui com a minha linha, saiu com menos 2 pontos, foi estopado, já ajustou como foi realizado aqui, a gente ajustou o stop, saiu com menos 2 pontos e ficou o dia todo lateral aí, vamos lá, formou um triângulo simétrico e a gente fez uma venda pelos 15 minutos, na verdade, foi justamente aqui perdendo esse triângulo simétrico, venda aqui iniciada na mínima desse candle, buscamos 4 pontos de RP, tinha 10 de alvo, fizemos RP, stop na entrada, então somamos 2 pontos. Essas foram as operações
E em swing trade, hoje a gente teve aí possível violino, smiles, vamos ver que está fechando aí, no diário. Essa atualização que a gente tem hoje de swing trade, saída com menos 1,38% de loss. O loss curto e loss ajustado. A gente tentou uma compra justamente para antecipar esse rompimento. Superação da máxima desse candle com volume. Ativo aqui, expectativa de fazer uma onda 3 no prazo mais longo. Chegou a andar aqui, testou, deixou o candle de topo. Candle preto, testando a média. Hoje tinha balança, a gente ajustou o stop para mínima aqui. Saiu estopado com 1,3 de loss. Se a gente tivesse ainda com o stop original, estaria dentro do trade. Mas como o trade não andou, a opção foi essa. Hoje aí, então, o ativo é válido a compra, superação da máxima. Aí tem que ver um stop. O stop vai ficar bem caro se botar lá no mínimo do candle. Eu botaria aqui em região de 4%. Se romper aqui, tem que andar. Ativo em congestão, pode fazer uma onda 3 dentro dessa congestão. Vamos fazendo pivô de alta aqui para buscar o topo anterior. Deixa eu ver aqui no diário como é que está o ABV do ativo. De repente a gente vai pensar numa reentrada. No diário não está muito legal, mas no semanal está bem ascendente, indicando o rompimento. Então é válida a compra, expressão da máxima no dia de hoje. Para Smiles, a gente vai avaliar uma reentrada para o ativo. Vamos lá para os principais ativos da bolsa. Só vem aqui, lembrando aí que eu depois passar os principais ativos de destaque aí, quem quiser análise de algum ativo específico, só solicitar. Ambev, alta de, está praticamente no 0 a 0 aí, que era ponto de compra, tem expectativa de alta ainda, ativo não consegue desenvolver essa alta, segue lateral, no princípio aí eu não faria essa compra, mas o trade agressivo faz, BBAS. Fez aqui uma N, está indicando aqui o fechamento do gap. A gente está posicionado no ativo, a gente não fez RP, está com stop no 0 a 0. Deixa eu ver minhas médias aqui, tocou na média móvel de 9, está retornando um pouquinho agora, o high low virando. Possivelmente vai botar stop na mínima do dia de hoje. BBDC4, 2% de queda. Então quem fez a compra aqui nesse dia e não ajustou o stop aqui para esse fundinho, segue dentro do trade com o stop aqui embaixo. Lembrando aqui que a gente pode ter aqui, está perdendo aqui uma linha de tendência no curtíssimo prazo. Não vejo nada se fazer no momento. BR Foods, tinha comentado ontem com vocês, podia ser aqui a indicação de um candle de exaustão aqui, um gap de exaustão, ficou 2 dias lateral, aqui uma inside bar, era como superação da máxima, venda perdendo a mínima. Quem fez a compra está dentro do trade, já pode ajustar stop para mínimo aqui. No momento eu não vejo compra no rompimento, aí, só quem comprou na abertura. BVMF corrigindo, dentro de uma tendência de alta, atenção aqui, pode ter formado até um topo duplo. Não vejo compra para ativo, mesmo assim se corrigir eu acho que fica meio complicado uma compra pela configuração que está aí. Eu aguardaria o rompimento do topo para pensar em compra. DCA4, com volume acima da média, fazendo correção dentro da tendência de alta, testando a média móvel de 9. Quem busca compra, e se deixar um padrãozinho de fundo nessa região, é argumento para compra. Itaú, um sinal um pouquinho diferente, ao meu ver, aí, perdendo a princípio aqui o rompimento realizado. Indicativo aí, se alguém está comprado, está com stop aqui embaixo, não ajustou aqui para essa região de fundo, stop na mínima dia de hoje. Croton, não vejo nada aí para ativo, vai desconfigurando aqui o possível ombro, cabeça ombro que eu tinha indicado. Petro 4, comentei ontem sinal de topo, hoje vai confirmando aí, correção, provavelmente vai vir fechar o gap, tem suporte importante lá em 20,50, vale 3. Forte queda aí com o volume acima da média, fechando o gap, perdendo a média móvel de 9. Quem estava com o stop aqui embaixo não saiu. No princípio, stop segue posicionado na mínima aí. Se tocar tem que sair, perdendo a média móvel de 9. Sinal bem negativo aí para ativo, não é uma correção saudável. Deixa eu ver se tinha alguma divergência no ABV, no diário não tinha, nem no IFR. Então esses ativos, principais ativos, esqueci de comentar o gráfico mensal. Ambev, 500 de definição, BB...
AS tentando confirmar o pivô de alta, BBDC4 não confirma o pivô do mês passado, BR Foods tem um pivô de baixa no mensal, BVMF não confirma o pivô de alta no mensal, TCA4 vai confirmando o pivô de alta no mensal, Itaú deixando queda de definição, Croton vem testar aqui a princípio suporte no mensal em 14,40, Petro 4 e Petro 3 fazendo pivô de alta, tem alvo lá em R$24 no gráfico mensal e vale 3. Pivôzinho de alta, vamos ver se vai fechar assim, tem alvo lá no topo histórico pelo gráfico mensal. Principais ativos, então. Destaque de alta, já comentei. BR Foods, Home, segue subindo 3%, não teve compra aqui. A compra era aqui no rompimento para mim, aqui o stop era um pouquinho caro. Então, quem está comprando, administrar stop. Stop está já ajustado aqui na mínima, quem quiser pode ajustar aqui para casa de 9,50. Sula 11, 2,22% de alta, abriu em gap de alta, deixando esse candle feio aí. Se perder a mínima, pode indicar novo rompimento falso, já tinha indicado aqui nesse dia, não consegue se livrar dessa região. E o IBR3, candle de definição, não vejo nada a se fazer no momento. Direcional em leilão, caindo 5%, testando região de suporte. Perder essa região, vem fechar o gap em 5,80, depois região de suporte em 5,60. Embraer, que eu tinha comentado aqui nesse dia, podia ser um rompimento falso, hoje confirma aí, perdendo a mínima do candle, vem testar a média móvel de 21 períodos, quem não saiu do ativo, stop na mínima aí, deixando uma configuração bem negativa para a tendência de alta no curto prazo. Wrap 4, mesmo sinal, que pode ser configurado até um topo duplo, que é correlacionado com Vale, então perdendo essa região deve fechar o gap aqui, se confirmar o topo duplo. E CSNA3, quem comprou aqui, expectativa do rompimento do topo, antecipar aqui uma operação, onde está sendo estopado, vindo testar aqui LTA no curtíssimo prazo, então sinal negativo para o ativo, não haver nada a se fazer no momento. Alguns ativos que eu separei para comentar com vocês. Ecor 3, que eu tinha comentado ontem, candle de definição em cima da região de resistência, não vejo nada a se fazer. CCRO3 também, não vejo nada a se fazer no momento. Ecor 3 aí é uma compra, está no ponto de compra quem pensa em rompimento falso. BRSR6 no diário, que é de definição no mensal, tentando fazer um pivô de alta. Cirela, quem posicionou stop na mínima do dia de hoje, está sendo estopado, está perdendo a média móvel de 9. Se fechar assim, quem não saiu, stop na mínima do dia de hoje. No mensal, tentou fazer o pivô de alta. No mensal, que é de definição, não confirmando aí tentativa de pivô de alta. Direcional já comentei. Eletropaulo, PL3. Ontem deixou um pivô de alta sem volume, hoje candle de definição, não vejo nada a se fazer. No mensal, pode tentar fazer um pivô de alta rompendo aqui 18,24. Embraer já comentei. Estácio no diário, tentando se manter na LTA. Se perder a LTA aqui, eu vejo venda para reversão de tendência. Fibria, candle segue lateral. O ativo está interessante no mensal, pivô de alta no mensal, a gente segue posicionado em position trade. GBR igual a 4, ativos vinham forte, deixando um novo candle de topo, no mensal fazendo pivô de alta, no diário, trade agressivo é venda, perdendo a mínima dia de hoje, assim como o Goal 4. O Goal 4 já vai perdendo, aí é mínimo, vem fechar o gap, ativando a venda do padrãozinho de topo deixado ontem. Então, ativo indicando correção no gráfico mensal, pivô de alta. HGTX, tenho para comentar aqui para o ativo, é o gráfico mensal. Ativo corrigindo, deixando que ele definição na média móvel de 21 períodos. É compra a superação da máxima, que tem expectativa de retomada de alta do ativo no gráfico mensal. IGTA3, gráfico diário. Era venda e perdendo os mínimos aqui, eu vejo ainda a venda para o ativo, fazendo ombro, cabeça, ombro diário, no mensal também, e fazendo padrão de topo, engolfo com volume.
Lame 4, tentou rompimento, deixando canal de definição. Trade agressivo está dentro do trade, com stop curtinho de 2%. Eu vejo compra aqui, só se confirmar o rompimento em 17,30. Leve. Gráfico mensal, padrão de topo no diário, dando continuidade à tendência de baixa. Então, indicando aqui o dia de ontem, foi uma single bar. Ou seja, a expectativa de vir buscar aqui essa região de suporte para o ativo. Ativo revertendo tendência de baixo para alto, vai confirmando por enquanto. Sabesp, candle de topo. Ontem, então, pode ter indicado um candle de exaustão e rompimento falso. Rompeu. O volume acima da média, hoje, candle de topo, padrão de topo aí também. Indicando rompimento falso no diário. Atenção para quem está comprado. Stop na minha no dia de hoje. Show 3. Mostrar o gráfico mensal, atenção para o gráfico mensal, ativo lateral com volume, fechando esse mês na próxima máxima, rompimento aqui, 9,64 para o gráfico mensal, deve levar primeiro a R$11,00, aí o topo lá em R$17,00. Smiles eu comentei, Sula 11 também, Chat 11. Diário fazendo pivô de baixo, é venda perdendo a mínima aí, primeiro alvo aqui em 13,14, o alvo curto, posteriormente, teria um alvo aqui na região de 10,70, que daria, pagaria o risco da operação. O Zin 5, deixa eu ver como é que está aqui, que a gente está comprado no ativo, tocou na média móvel de 9, vai recuando. Provavelmente a gente vai ajustar a stop para a mínima do dia de hoje, então pode estar indicando um rompimento falso. VEG, gráfico mensal, mês passado deixou um candle de topo, vai tentando confirmar, esse mês tocou na média móvel de 21 períodos e fez um movimento de alta. Então, perdendo a mínima aqui, o ativo mínimo de hoje, o ativo deve dar continuar a tendência de baixa a princípio. E Raio, deixa eu ver como é que está aqui, vinha positiva. Deixando que antes de definição, inside bar em cima da média móvel de 9. Trade agressivo vai buscar compra na superação da máxima para o rompimento do topo. Deixa eu ver se tem alguma aqui. Movida. O Hugo pede análise de movida. Movida a gente estava comprada, a gente saiu aqui no começo, pregão nesse dia. O ativo a princípio vai revertendo a tendência de alta para baixa. Se perder essa região de suporte, então confirma aí a reversão de tendência de alta para baixa. Lembrando que aqui a gente já tem um topo mais baixo que o anterior, se a gente pegar Fibonacci, segurou aqui na retração de Fibonacci, ou seja, não conseguiu romper, nesse dia deixou um candle de definição, então pode ser o início de uma onda 3, com alvo lá na casa de R$7,00. Então atenção aqui se perder essa região de suporte em, deixa eu ver aqui certinho, na região de 7,57. Se o ativo, não vejo venda hoje, para quem quer pensar em venda, se o ativo vir aqui na região de suporte, fizer um movimento lateral ou até mesmo corrigir até as médias, deixar um pequeno de topo, eu vejo venda para ir buscar lá a região de R$7,00. Então essa foi a análise do fechamento do pregão. Tenho todos aí uma boa noite, nos encontramos amanhã às 8h30 no Bom Dia Capitalismo. Um abraço.